Pai do Filho e do Espírito Santo, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, auxílio dos cristãos, Nossa Senhora do perpétuo socorro, Pai do Filho e do Espírito Santo, amém. Bom, pessoal, é. Aqui eu até pedi pro Melo não gravar, mas ele falou que não tem jeito. Ele falou: "Bom, é gravar e perder. Não vai ter, não vai ter muito jeito". O que acontece? Não foi nenhuma questão de falta de tempo, mas é, eu estava estudando outros assuntos um pouquinho mais técnicos, que acho que não vai interessar aqui, como a AWS, linguagens. Mas, então eu comecei a estudar, não, vou, vou. E uma das maiores dificuldades que eu tenho é escolher qual assunto da aula. Pelo amor de Deus. É mais só se alguém escolher para mim falar, fala isso. Então eu... <laughs> então eu fiquei pulando de um assunto para o outro, falei, não, vou falar disso, vou falar disso. No fim não deu tempo disso. Eu falei, eu vou falar disso aqui. Aí ficou uma mistura de tudo. E nem sei se tem uma aula aqui. <laughs> então vamos ver. É... Eu vou falar de uma questão aqui. Eu nem vou falar o tema para manter um pouquinho de suspense. Mas eu vou começar falando de um, de um assunto que eu dei uma aula faz muitos anos, muito tempo já. É, esse não é o assunto da aula, mas vou começar com isso aqui. É o, uma história chamada O Anel dos Nibelungos. Não é a história original. Ah, essa história, essa versão, é a versão recuperada por Wagner, Richard Wagner. E depois eu vou falar por que, que eu escolhi isso aqui. E vou falar qual que, exatamente para onde eu quero levar essa aula. Então, para quem não conhece o Richard Wagner, o Wagner é famoso compositor. Era o compositor preferido do Hitler. Então, só para ele dar uma ideia de quem ele é. né? Bem ruim. Se ele vivesse hoje, ele certamente seria diretor de cinema. Porque ele fazia umas óperas tão rebuscadas, eram era tão, tão caras, porque ele queria fazer uma, umas coisas extremamente realistas. A pessoa na ópera tinha que pular de uma catarata. Então ele construía uma catarata artificial com água caindo, de verdade, a pessoa tinha que pular de verdade. Então é mais próximo do cinema do que, do que a música mesmo. As óperas deles eram... Ele levou até falência alguns teatros por causa disso, porque eram muito, muito, muito caro as peças que ele fazia. E ele recuperou várias, vários temas para montar as óperas dele. Ele gostava muito desse, desse tema, O Anel dos Nibelungos, gostava muito de temas ligados à cavalaria, cavalaria a cortês medieval, né, século XII. A, aquela cavalaria lá já do, do rei Artur, é, Percival, é, Tristão Isolda, que inclusive é uma, é uma das óperas dele. Então, aquela. Que a gente poderia dizer, já falando um pouquinho, com bastante coisa de catarismo nelas. Bastante ideias ruins. E ele recuperou, não é à toa. Ele recuperou exatamente por causa disso. Não é uma coisa incomum. Por exemplo, aqui, aqui é. O né, dos Nibelungos faz parte da mitologia nórdica. Dado. É, Islândia. É, os países nórdicos lá da Europa. E ela tem, ela é muito, ela se perdeu o original, tem muita, é, foi é, na verdade ela, a origem dela é oral, né? ela vai passando de, de pai para filho, alguém em algum momento escreveu, depois é, na Idade Média fizeram uma outra versão, então se, se perdeu um pouco. Ele quis recuperar essa versão que ele tem alterações dele, e ele tentou ir o mais possível próximo do original, da parte pagã mesmo, que a, a última parte disso aqui foi escrita na Idade Média, já dando uma cristianizada nessa história dos Nibelungos. Ele não é o único que fez isso. Por um outro lado, em outro tempo, nós temos, por exemplo, o, no Renascimento, os autores renascentistas, eles também tinham uma ideia parecida e queriam recuperar histórias que dessem embasamento as ideias deles e que histórias eles procuraram? Eles pensaram: vamos pegar mitologia, mitologia que nos desse o nosso embasamento. Então, o que, que eles procuraram? O que eles tinham de mais próximo deles? No caso, eles pegaram um livro que chamava Metamorfose de Ovídio. Ovídio era romano, então pegar do latim era mais fácil para eles do que pegar do grego. Então, eles pegaram isso do latim e até hoje isso e a gente tem esse reflexo até hoje na nosso mundo, as duas grandes mitologias que nós conhecemos é a nórdica e a grega, mas exatamente por causa disso aqui. E quais versões a gente conhece? Exatamente essas. A mitologia grega, que tem origem no vídeo, do livro dele, Metamorfoses, e a do Wagner aqui, que fez bastante sucesso. Óbvio que depois a gente, com a tecnologia, a gente conseguiu recuperar bastante coisa medieval. Mas é... O, essa questão dos Nibelungos, o do Wagner, é muito elogiado até por ser muito próximo do original pagão. Então vamos lá. O Anel dos Nibelungos, segunda versão do Wagner. Então, nessa, nessa história, nesse ambiente, nesse universo, porque toda história, toda ficção cria um universo, né? eles criam um mundo, existem os deuses. Salvo, que seria correspondente ao Odin: Frica, Freia, Valquírias, depois tem gigantes que, que vivem sobre as montanhas, tem os homens, e os anões. Já viram isso aqui em algum lugar? O nome Anel lembra alguma coisa, não? Então, esses é... Esses seres viviam lá, no, cada um no seu lugar. E tinham uns outros seres lá que eram divinos, que eram chamadas ondinas, que eram uma espécie de deusas das águas. Que elas tinham um tesouro, um ouro, que era, tinha propriedades mágicas, que elas cuidavam e era a alegria delas. Então, aquilo iluminava elas, faziam com que elas cantassem em volta daquele ouro. E um dia, um anão, o rei dos anões, que... Aqui para o Wagner ele dá o nome de Nibelungos para esses anões. Então o rei dos Nibelungos vai lá e rouba o tesouro das Undinas. E os anões eles são muito famosos por serem ferreiros, mineiros. Então ele constrói um anel e um elmo e pega aquele e, o, e constrói outras coisas, mas o mais famoso ficou o anel e o elmo e principalmente o anel. E ele coloca aquilo lá no tesouro dele. No entanto ele é enganado pelos deuses lá e Votan, que é o líder de todos os deuses, rouba, acaba roubando o tesouro dele. Ele fica furioso de raiva, mas não pode fazer nada, fica só prometendo vingança e os deuses levam o tesouro lá para a casa deles. Então, e em determinado momento, esses deuses eles resolvem construir um castelo para eles um castelo magnífico, digno do, dos próprios deuses lá. Então eles. Contratam dois gigantes, que é o Fafner e o Fassold, para construir esse castelo. É o castelo famoso Valhalla. Para quem nunca ouviu falar, para os nórdicos, o Valhalla também, tem o castelo, mas em toda a região do Valhalla. É uma espécie de paraíso para os pagãos lá nórdicos, é, é para onde eles iam. Então... Cada um tem o paraíso que merece, né? Como que é o paraíso desses nórdicos aqui? Então, acreditava-se que aqueles que morriam em batalha eram dignos de ir para o paraíso. Então, os guerreiros que morriam em batalha eram levados pelas valquírias para o Valhalla. E no Valhalla, o paraíso deles, eles passavam o dia comendo carne de javali, bebendo cerveja e brigando. Então, eles brigavam até se despedaçar. À noite, eles se regeneravam. Ficavam sadios de novo e iam comer e beber. Comia carne de javali, bebia cerveja e começava tudo de novo. Briga, come, briga, come. Esse é o paraíso deles: comer carne de javali, beber cerveja e brigar. Bom, eles estavam construindo esse Valhalla. Então eles construíram. E obviamente os gigantes pediram o pagamento. Né? Como eles não tinham combinado direito, os gigantes colocaram o preço deles. Nós queremos a deusa Freia. E quem é a deusa Freia? A deusa Freia é a deusa da juventude. É ela que, com o poder dela, mantinha todos os deuses é, jovens. Então, sem ela, os deuses envelheceriam. Então, eles ficaram apavorados. E, para resgatar a deusa Freia, eles pegaram todo o ouro que eles tiveram, colocaram nos pés dos gigantes, que ficaram felizes, pegaram o ouro. Inclusive, eles colocaram o anel e o elmo, que o. Ah não o rei dos Nibelungos tinha feito inclusive eu esqueci de falar o nome dele aqui o, o, o rei dos Nibelungos chamava Alberico essa aula é interessante para quem tem dúvidas para colocar nomes em filhos e filhas vai, ter, vai aparecer bastante nome aqui oh, Alberico por exemplo é simpático então o eles pegaram todo o ouro os gigantes então aceitaram o resgate e com aquele monte de ouro eles foram embora. O que acontece no meio do caminho, com os dois gigantes, eles vão brigar, já influenciados pelo poder do anel. Eles vão brigar entre eles. O Fafner vai matar o Fasolt. Vai achar uma gruta, vai enfiar todo o tesouro lá. Usando o poder do anel, ele vai se transformar num dragão e vai ficar lá guardando o tesouro. Não sei para que isso, mas foi o que ele fez. Então ele se transformou num dragão e ficou guardando um tesouro na caverna. Qualquer um que se aproximasse ele é, destruía, ele matava. Então a história tem um, um corte aqui. Ele começa a contar depois outra história, a história do é, de uma valquíria. Então nessa, nessa história começa com um rapaz que está no meio à noite numa tempestade. Ele está perdido, ele, ele avista uma casa ao longe, então ele se aproxima da casa e pede é, pousada, pede para passar a noite lá, porque está uma tempestade tremenda, ele quer passar a noite. O nome do, do rapaz aqui era em português era Sigismundo, outro nome bonitinho aí. E, em, na língua deles, lá, o saxão, o antigo, é mais bonitinho, é Sigmund. Ele era da família Velso. E por que isso é importante? Porque ele, por azar dele, ele exatamente entrou na casa da família inimiga dele, que era dos Rudinins. Então, o, o fulano lá que atendeu ele é, reconheceu um, um inimigo da família e falou Ó, você pode ficar aqui, vai ficar nesse quarto aqui, você fica aqui até amanhã, amanhã eu te mato. Então, prendeu ele lá no quarto, Bela hospitalidade, né? Então prendeu ele lá no quarto e, e ele tava, ficou lá sozinho esperando a morte na, na manhã. Enquanto estava passando a noite, apareceu lá uma moça e mostrou para ele, começou a conversar com ele. Era esposa do Rudin que mostrou para ele, no meio da coluna do, do salão, uma espada, tinha uma espada enfincada. Ela mostrou para ele, ele pegou a espada, porque ele estava desarmado. Então, ele pegou a espada. A moça, que era a esposa do, do dono da casa, era também da família Velso. Então, por isso, ela ajudou ele. Então, eles planejaram fugir juntos. Então, ela ajudou ele e os dois fugiram. Quando deu é, amanhã, Deu o alarme. Então eles saíram atrás do, do Sigmund. A ah, e do, do Sigismundo. O Sig, eu vou falar Sigmund que é, é menos feio. Mas o da mulher eu não sei falar em, em saxão. Eu vou falar em português, mas é, é sigilinda. Vão marcando aí, ó. Ah, já tem vários, ó. Alberico, Sigismundo, Sigilinda. Então a, o Sigismundo e a Sigilinda lá estavam fugindo o Rudigins com os servos dele foram atrás dele, encontraram e Votan e os outros deuses que estavam lá no céu, no Valhalla. Olhando tudo isso aqui, ele, é, eles tinham que interferir de alguma forma. O, a família Velso era descendente de Votan, então o, o, o Sigmund era filho de Votan. Então a, a Valquíria lá, uma das Valquírias, a, a, a Valquíria principal, já já diz que ela vai ajudar na batalha. Ela fala: eu vou ajudar o eu vou ajudar o Sigmund pode deixar, eu estou saindo. Eu vou falar: espera, você vai ajudar sim, mas você não vai ajudar o Sigmund, você vai ajudar o Houdinis. Por quê? Porque o Sigmund violou o lar de Houdinis. Aí você já me entende por quê? Então o a Valkyria vai lá de má vontade, então, ela não concorda com o Votan, mas ela vai lá na batalha e, e ao contrário do que, da ordem do Deus lá, ela começa a ajudar o Sigmund. Então, ela, é, como que eles ajudam? Né? Eles, é, segundo o Wagner lá, ele, ela está invisível e ela vai com a espada dela a, ajudando a defender os golpes que o, que o Rudin está tentando dar no, no Sigmund. Então ela, ela não aparece na batalha, mas ela ajuda, ela interfere lá. Então o Votan vê isso, fica furioso, ele desce dos céus, ele mesmo com o cavalo e a lança. Ele parte no, no meio dos dois, dá um golpe de lança, também invisível, e quebra a espada do Sigmund a espada que, é a, que foi dada pela sigilinda. Então nesse momento que a espada dele quebra, ele é morto, ele é varado pela espada. Ele é morto lá mesmo, eles pegam a, a sigilinda e levam embora. Bom, a sigilinda, no fim, ela é abandonada. Ela, ela vai ter um filho, filho do é, é, Sigismundo. E ela está ela morrendo na floresta. Quando vai ter esse filho, ela entrega um filho para alguém que está próximo lá, que é um anão. No caso, vai, depois ele vai se revelar que é um nibelungo, irmão do Alberico chama Mimi. Então o Sigismundo, o Sigmund é morto. A a Valquíria, o nome dela é Brunilda. Brunilda, é, no original é Brinhild. é mais bonito, né? Brinhild, que significa a Hild, é, que traduz para a gente Ilda, né? é, significa mulher. Acho que até hoje é alemão, né? não, não sei. Mas no, no original, é, saxão, antigo, é mulher, Hilda. E Brinhild significa mulher protetora. Então o nome da Valkyria, Brinhild, ou Brunilda em português, ela é punida de que forma? Ela é, ela é rebaixada a uma mulher comum, ela é colocada numa colina, adormecida, com as armas dela ao lado dela, o cavalo dela ao lado dela, e em volta dela o. Fogo. Então, fogo cerca todo o local onde ela está e ninguém consegue passar. Ninguém consegue passar e chegar até onde ela está. Então, é, aí que recebe todos os casos. Então, a, a, o Sigmund está morto, a Sigilinda morreu pouco tempo depois do parto, lá entregou o filho para um anão e a, e a Brunilda está é, punida dessa forma. Bom, vai nascer o menino. O menino é o, é o herói, um dos heróis mais famosos que existem na, na mitologia nórdica, lá. Ele é o, o nome dele. Em português é, é, é feio, para variar. Sigifredo, mas em em, em é, é Sigfried ou Sigurd, mas o, o Wagner é, trata por Sigfried. Então o Siegfried, que é filho do Sigmund e da Sigilinda, ele é criado por esse anão, que é irmão do Alberico, é um nibelungo. Então ele é criado, ele, ele ensina lá o menino a lutar, a fazer, é, forjar, então ele aprende a forjar armas, aprende a, a, a lutar, a ser corajoso. E ele vai, vai se desenvolvendo bastante, ele é muito hábil. E a intenção do, do anão é usar ele como uma ferramenta para recuperar os tesouros que o irmão perdeu, que estão é, sendo tomados conta pelo dragão. Então ele quer usar ele como uma vingança. Então ele, assim como quem não quer nada, o Mime, conta para ele a história do dragão, conta a história de como ele foi, o irmão dele foi roubado, o tesouro foi. É, ele não diz, né? Ele não diz que é irmão dele, né? Mas ele fala como que foi, aquele tesouro foi roubado do, do rei dos Nibelungos e como o dragão agora tomava conta. Assim que ele fica sabendo do dragão, o, o Siegfried ele fica é louco, ele quer de todo jeito, louco, ele fica é, querendo muito lutar contra o dragão para recuperar o tesouro. Então o, o anão mostra para ele a, a espada quebrada do pai dele, que o próprio deus Votan quebrou. Então ele mesmo, o Siegfried, ele pega a espada e reforja a espada. A espada era uma espada famosa, era a espada também do Votan. Do, do Chamava-a Notung, a espada, ou Notung. Então ele, ele reforja a espada e vai atrás do dragão. O Mimi mostra lá onde, onde o dragão se esconde. Quando ele chega lá, ele. É, o dragão já, ele, já, ele toca uma corneta para avisar que ele está vindo, que ele está indo atacar. O dragão sai da caverna furioso. É Imagina, é um dragão bem clássico mesmo, daqueles parece um crocodilo gigante lá. Já se joga, já se joga em cima dele com tudo, tentando é, acertá-lo. Ele escapa do primeiro golpe, tira a espada e acerta diretamente o coração do dragão. E um golpe só ele acerta o coração. Então, com a violência do golpe acertando o coração, aquele sangue do dragão ele jorra, jorra, ele fica coberto de sangue. Assim que o sangue cai nele, ele, ele é, toma um banho de sangue. O sangue é, queima. Então ele começa a arder. Então, para aliviar, ele, ele, passa, ele passa, a mão na boca e passa a mão na língua. Ah, e, e aí tem um efeito mágico lá. Lembra do segundo Wagner? Lá tem um efeito mágico que ele começa a entender a linguagem dos pássaros quando ele faz isso. Então ele começa, os pássaros lá, e os pássaros a gente vai ver que são inacreditavelmente fofoqueiros, eles, eles começam a, a falar, ah, o, o Mime, o, o, o anão que cuidou de você, na verdade ele é o, é o irmão do Alberico, que é o, que era o, que, quem forjou isso aqui, e ele tá ali para te matar, ele estava te usando, ele vai trazer uma taça cheia de veneno, para fingir que quer comemorar, mas na verdade ele quer te matar e ficar com ouro. Ah, e também tem uma uma valquíria que está está é, um pouco mais para cima ali, ela está, tá, dizem que só o mais poderoso dos heróis pode resgatá-la, ela está adormecida, e, e contou um monte de história para ele, falou que é, ele ficaria invulnerável com, a, com o sangue do dragão na pele dele, e os passarinhos falaram bastante coisa para ele. Quando chegou o anão lá, com a, realmente com a taça, ele pegou, cortou a cabeça do anão e pegou o tesouro, foi procurar a valquíria. Quando ele chegou no local onde estava a valquíria, ou, ou melhor, ele chegou perto, ele estava numa colina, ele estava se aproximando, tinha uma, um, um velho guardando o local. Então o velho é, estava, estava com uma lança, estava com umas roupas de andarilho. Então, assim que ele se aproximou, o velho partiu para cima dele com a lança. Ele conseguiu se desvencilhar do velho e deu um golpe na lança e partiu a lança. O, o velho simplesmente é, parou, cheio de tristeza, pegou a, a, as lança, a, os pedaços da lança que sobraram e não fez mais nada. O velho, na verdade, era Voltan era, era o próprio Deus que tentou parar ele é, e foi vencido pelo herói. Então, o herói venceu o próprio Deus. É inclusive um tema recorrente nessa, nessas histórias românticas. O, os homens vencerem Deus dessa forma. Ficarem acima dos deuses. Bom, mas vamos lá. Então ele venceu, o Deus ficou. O Votan ficou triste. Falando, é, porque aquele era um sinal do Ragnarok. Que era o crepúsculo dos deuses, né? o fim dos deuses. Então estava se aproximando. Então ele vai. É, ele encontra a Valkyria, a Brinhild, e liberta ela, e os dois se casam. Os dois se casam e vão viver felizes, mas não para sempre. Aqui é interessante, né? Uh, bom, depois eu comento. Então ele se casa com a Brinhild, vão, vão ter as vidas a vida deles, vai, vai passando, mas ele, mais tarde ele conhece um, uma outra pessoa chamada Hagen que era um descendente do Alberico também, mas ele também ele não sabia, que se aproximou dele por vingança. Segundo aqui o, o, o Wagner, esse Hagen, ele dá uma, um filtro para ele, é um, uma bebida enfeitiçada, dá, dá para ele beber, e com aquela bebida ele acaba esquecendo tudo. Então ele esqueceu quem ele era, ou quem era a o dragão, esqueceu tudo o que ele tinha, e abandonou a Brimhild. Na verdade, ele não abandonou, ele pegou a Brinhild e entregou para um outro guerreiro, falou, ó, oh, é sua, para um guerreiro chamado é, é, Gunter. Gunther. E ele resolveu se casar com a irmã da, da Valkyria, uma outra Valkyria, chamada Grimhild, ou em português, Cremilda. Bonito, né? Estão marcando, né? Krimilda. Que se a Brinhild é a protetora do. é a mulher protetora, a Krimhild, ao contrário, é mulher destruidora. Então aqui é ele comete um adultério, né? Ele, ele casa-se, abandona a Brinhild, se casa com a Krimhild. A, a Brinhild, obviamente, vai ficar furiosa e ela, louca, ela, de raiva. Ela, ela diz o ponto fraco do, do Siegfried para o Hagen, ele fala, olha, quando o sangue caiu todo em cima dele, uma folha colou bem nas costas dele e aquele ponto, não, o sangue do dragão não tocou nele. Então, naquele ponto, e mostrou para ele onde era o ponto, naquele ponto ele é vulnerável. Então, o, o Hagen... Sabendo disso, ele distrai o herói. Em determinado momento ele manda, o herói olha para o céu lá. Então ele pega e enfia a espada pelas costas dele e mata o Siegfried. Então preparam lá uma pira de fogo para fazer o enterro dele, o funeral dele. Né? Então ele é colocado na pira. A se, é, se arrepende do, do que ela fez. E quando a pira está acesa, ela pega o cavalo dela, corre e se joga no fogo também. O fogo começa a aumentar, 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 até chegar nos céus. O, o, as labaredas chegam até o Valhalla, que pega fogo também, e destrói tudo. E começa o, o Ragnarok, que é o, o fim dos deuses. E aqui termina a peça do Wagner. Votan, então, é um Deus. É. Inclusive, o um nome que se usa no, nos dias da semana em inglês, né? Qualquer. É? Wed Wednesday. É. Votan. Wed é vo Não é. Wednesday. Wednesday. É. Votan. Thursday é Thor, né? Que é o filho de, de Votan. Que é, também é chamado de Odin né? em outras, outros países, né? Mas é o mesmo Deus. Votan e Odin é o mesmo Deus. Mas qual a minha intenção aqui? É. É a minha intenção exatamente mostrar essa... O Wagner fez isso de propósito. Ele não, ele não, não era simplesmente alguém que queria dinheiro. É, porque eu quero é, ganhar dinheiro fazendo um filme de super-herói e assim vou ficar bilionário. Não, inclusive ele levou os teatros à falência, né, Com as peças dele que eram extremamente caras. O que ele queria? recuperar alguma coisa que desse base para ideias dele. Outra peça que é extremamente famosa dela, talvez até caberia melhor nessa história introdutória, mas eu não quis trazer de propósito porque eu não gosto da peça, que é o Tristão e Isolda, que ela é muito direta. Essa aqui já fala do adultério. Em dois pontos ela trata do adultério. O Tristão e Isolda é muito explícito e desagradável. É... Então, e, e, por que, e a importância do adultério, qual que é aqui? É, não foi só essa peça, né? É, são várias peças que apresentam isso, e se a gente lembrar das novelas de cavalaria, aquelas... É, não é a cavalaria, mas novelas de cavalaria a partir do século XII, o adultério é um tema extremamente comum. Para o medieval, o adultério, se você tivesse uma, pé, uma história que tem um adúltero, ele não era um herói. Ele era alguém miserável, era alguém deplorável, desprezível. Ele nunca ia ser o herói. A partir do século XII, os adultérios já começam a aparecer e eles são protagonistas. Aquilo se mostra, de certa forma, como bom. E o que aconteceu nessa época? Por que, que teve essa mudança? E aqui é, tem um livro extremamente importante que trata desse tema, que é o, o outro livro que eu dei uma olhada quando eu estava preparando essas aulas aqui. A mim, é, seria interessante falar sobre ele, mas não é exatamente ele que eu vou falar, mas é um, um ponto dele, que é O, o, o Amor o Ocidente, que é o de Denis de Rogemont, ou como ele é traduzido aqui no Brasil, né, A História do Amor no Ocidente, que ele trata exatamente do catarismo da influência do catarismo. É, nessas histórias românticas que, sim, chegam até os nossos dias. E ela tem efeito na gente? Não tenho dúvida nenhuma. Elas têm efeito na nossa época? Sim. Por quê? É, e aí o Denílio de Rogemont comenta, não sou eu que estou falando isso aqui. Porque você tem uma sociedade aqui cristianizada. Você tem aqui... Na, é, primeiro falando de idade média. Né? Você tem a, a a cristandade, a religião era o cristianismo. Todo mundo era cristão lá, a maioria, a grande maioria era cristã. E não se tinha dúvida da doutrina. Tinha uma certa ortodoxia que era muito forte na Idade Média. Chega o catarismo, que traz essa, é, é, esse amor cortês, essas histórias de cavalaria, que, que são muito contra tudo que é, que é pregado. Vai diretamente contra o casamento. Eles, prega, eles eram contra o casamento no fim. Então aquilo lá se debateu, a gente conhece as brigas, não é disso que eu vou tratar. Por fim, o catarismo é, foi, ele foi vencido, ele foi, os, os são é, é uma heresia, é, é considerado uma heresia, não, não tem dúvida nenhuma. Agora, voltando aqui para nossa época, é, hoje, por assim dizer, os cátaras não existem mais. E a nossa sociedade, infelizmente, também não é a, a mesma coisa que a Idade Média, com a doutrina forte, com muita ortodoxia. Só que a gente tem um pouco dos dois. A sociedade ainda tem essa, mais ou menos, essa inércia é, da doutrina católica. As pessoas ainda se dizem católicas. É, se você vai ver uhum. na, na Espanha, por exemplo, de, as pessoas até são violentamente anticatólicas, elas são catolicamente anticatólicas. Elas têm uma cultura que, que o catolicismo está lá. O catolicismo formou a Europa. Não tem como fugir disso. Então, alguma coisa do catolicismo ainda está lá. Só que essas ideias estão também. E o autor, Denise de Rougemont, coloca isso como um dos motivos do fracasso do casamento no nosso mundo. Porque são duas doutrinas que se. Elas lutam, elas brigam entre si. A, do, a ortodoxia católica, que tem uma ideia de casamento, e o cátaro, que é totalmente o contrário, que vai contra o casamento. Não é o catarismo, usando mal a palavra, mas ortodoxo, mas é, é um resquício dele bastante forte, que traz em símbolos para a gente tudo que era aquilo lá. Isso não é desprezível, isso é extremamente importante. Os símbolos são importantes para a gente. Então, até o, quando a história do Tristão e Isolda, quando eles, eles vão vai, vai começar. Tem várias versões, né? mas uma delas, eles, ele começa... É, a, a pessoa vai contar a história, vai jun, junta várias, vai fazer uma introdução da história e ele pergunta para a multidão. Senhores, agradar-vos-ia conhecer uma bela história de amor e de morte, que é a história do Tristão e Isolda, contada na Idade Média, no século XII. Então essa tem essa, a, acaba tendo essa vida entre duas, duas morais. Né? Essa inércia católica que chega até hoje, as pessoas não vivem mais do catolicismo, mas ainda tem muita coisa de catolicismo, mesmo que a pessoa diga, não sou mais católica. Imagina o espanhol falando: não sou mais católico, mas ainda tem aquilo que ele não pode negar. E essa moral que é trazida pela literatura, pela cultura, pelo cinema, que é muito cátara, é muito Ele trata o casamento dessa forma catra. O que, que ele diz? Ele dá muita importância para a paixão. E a paixão. Ele mostra, ele apresenta a paixão como se a paixão fosse a suprema, aqui é a, a palavra do autor, né? a suprema experiência que todo homem deve ter um dia. E conhecer somente, e aqueles que conhecem a paixão, é que poderiam, a paixão, né, poderiam dizer que viveram a vida plenamente. O que é uma mentira, obviamente. O... Mas é isso que diz, é isso que diz o cinema, é isso que diz as historinhas de ficção. E é isso que a gente não pode ignorar. As histórias dizem isso. Ah, mas eu, eu, eu conheço o catolicismo, isso aqui não, não me afeta. É bobagem acreditar nisso. Ah, o símbolo é extremamente forte. Quando a gente. Ass... Um, dos problem... um dos grandes problemas, aqui fazendo um parênteses aqui, um dos grandes problemas da nossa época, um dos problemas da mudança da missa, é exatamente. Lembra da Lex Orange e Lex Credente. Né? É não ter toda a, a liturgia afeta a gente a, fé, o, a liturgia faz com que é, ela traz uma doutrina embutida nela que às vezes entra de forma não argumentativa e, e por isso mais forte na gente até porque a gente vê aquilo como símbolo e o símbolo é, é como se a gente absorvesse aquilo quase por osmose. Então isso é, isso é muito forte. Então, e a falta disso. Aqui estou falando da missa, né? Na missa nova, que, que eles abandonaram tudo isso aqui. O, aqui, um outro autor, que também não é católico, ele é, que é o Joseph Campbell, que ele trata de mitologias. Ele fala da, ele fala da missa. Ele fala: hoje não tem mais a, a missa, não se reza mais em latim, o, povo, o padre vira para o povo e não mais para Deus. Lembra, é um católico não falando, hein? E. É, ele está falando isso numa entrevista. Né? O repórter fala, ah, é verdade, eles levam até violão. E ele fala, é, eles levam até violão. Porque o violão é um instrumento que quer, manter, quer fazer um ambiente aconchegante. E a, a liturgia não é para fazer um ambiente aconchegante. É para é tirar do aconchegante e levar para Deus. E é o, é o, exatamente o contrário. Então a missa não é para ser aconchegante. Ele fala, e o repórter pergunta, mas quais as consequências disso? E ele responde. É só você abrir o Times e ler o que está acontecendo com o nosso mundo. Ele está falando da falta do mito, falta de símbolos para as pessoas. O Campbell. Então, o autor aqui, o Denis de Rougemont, é um livro que é bastante interessante. Eu recomendo é, ler, se possível, mais de 40 anos. Ler. Eu li ele quando era jovem. Até, nem não aproveite tanto ele depois eu li agora ele recentemente tem algumas coisas que eu deixei passar então é, é, acho que depende um pouco de experiência também é, é interessante mas é um livro interessante o amor e o ocidente Uma, a posição do autor também não não me parece muito boa Eu não li to, de novo todo né mas ele ele não é ele não é um católico defendendo atacando os cátaros não mas ele coloca bem a situação. E ele mesmo diz, o Denis de Rogemont: paixão e casamento são duas coisas incompatíveis. Incompatíveis. Não dá para ter paixão e casamento. A paixão é a pessoa é se, deixar, se deixar possuir, né? viver um sonho. E o casamento é bem real. Não tem, não tem. Não tem dúvida disso aqui. É. Eu queria falar para os jovens também, mas é. É. E, que ele, e ele fala também do. No casamento, os símbolos se perderam no nosso mundo moderno. Enquanto, até para um pagão e aqui a gente vê a maldade do mundo moderno. Nós somos piores que o nosso mundo, né? É, é pior que o mundo pagão. Porque até nos pagãos tinha o símbolo casamento. Era, a cerimônia não era uma coisa simples. Você pegar os romanos, os gregos, é, onde a, a mulher, a noiva, eles faziam uma simulação de que ela era expulsa da casa dela, o pai expulsava ela de casa, é, simu, é, de forma simulada. Ela era raptada pelo noivo e levada... No, no colo, para não pisar na soleira da porta, até o Deus da causa, na casa dele, então simulava um rapto. Então ela entregava o, a libação, entregava o sacrifício, os dois juntos, e ela aderia a nova religião, a religião do noivo, e passava a adorar o Deus do noivo. Isso aqui não tem mais o. As pessoas não, não querem, nem ao menos casadas, elas procuram lá o juiz e fazem uma coisa é, totalmente civil, nada, nem, nem um pouquinho de símbolo. Elas abandonaram to to totalmente isso. É considerado. É, não estou nem falando de catolicismo, mas qualquer, qualquer religião, qualquer foi tudo abandonado. Tudo ficou é, extremamente simples, extremamente material. O próprio pedido de casamento. Começava no pedido de casamento. Né? Hoje se faz pedido de casamento? Não faz. A pessoa vai falar de pedido de casamento, é capaz de alguém rir dele. Mas pedido de casamento? Imagina. Eu vou ter o pai da noiva, o dote, era outra cerimônia. É... Sim, não, não, nada disso existe mais. Essa importância. A... <laughs> Mas, mas mostrava a importância do ato. E tinha, tinha que passar por várias, várias partes até chegar no cadafalso, quer dizer, no altar E, e ele, ela comenta, até mesmo os interesses sociais são, hoje são deixados de lado, hoje não fazem mais sentido. A pessoa casava com alguém que tinha o mesmo nível dela. Ah, um, um, um camponês vai procurar casar com uma família de camponês. Para manter uma cultura, manter a mesma cultura. Ou um príncipe vai procurar casar com uma princesa, ou alguma coisa, um interesse social, ah, vamos fazer uma aliança e, e ter um casamento. Isso não existe mais no mundo moderno. O que, que existe hoje? São os interesses pessoais, só. Então o que, que, que eu procuro no casamento? O que, que uma pessoa procura no casamento? O que, toda uma pessoa, o que todo mundo procura, ou melhor, o que toda pessoa diz procurar, a felicidade. Mas a felicidade é baseada no quê? A felicidade que eu vou procurar como? A felicidade, até o Aristóteles falava, é um caminho que eu tenho que traçar, eu tenho, é, eu tenho vários meios, vários fins intermediários, eu tenho todo um método para seguir, para chegar na felicidade. Eu preciso das virtudes morais e muita coisa aqui. Não, hoje em dia não tem nada disso. Hoje em dia, é para buscar a felicidade, como é que eu faço? Na prática, tentativa e erro. E se eu procuro a felicidade no casamento e não encontro, o que a pessoa vai fazer? Tentativa e erro. Então ela vai. É, e aqui ele mostra os grandes fracassos do casamento no mundo moderno. Exatamente. Sim. É... Sim. É, e ele comenta ele comenta isso aí mesmo. Uhum. Sim. É exatamente, é totalmente guiado pela paixão. E que tem uma, o, um órgão gigantesco jogando isso e falando que isso é extremamente importante. Toda a mídia, a literatura, cinema, diz, ah não, é, é assim mesmo que tem que fazer. É a paixão que importa. Se você não viver a paixão, você não é ninguém. Imagina, é, é o que a gente conhece o que acontece, né? é, E como eu falei, a, ele falou, né? a, a paixão e o casamento são incompatíveis. Então, não dá. A, a pessoa vai, ela cria um ideal e se casa. O ideal não é real. O ideal é aquele sonho não é o que está é, na realidade as pessoas têm defeitos elas é, eles vão se apresentar ah ele casou com uma moça linda olha ela vai envelhecer com certeza a, a pessoa hoje em dia busca o quê? a beleza e a mocidade muitas vezes a beleza e a mocidade quanto tempo pessoa que dura é extremamente fugaz se ele foi baseado nisso aqui, é certeza de fracasso, certeza. A única coisa de certeza é que isso aqui vai fracassar, isso aqui um dia vai acabar. A beleza, é a mocidade, certeza vai acabar. Então, não tem jeito. E, e ele coloca, e até mesmo o padrão de beleza que é guiado hoje por Hollywood, isso aqui muda com o tempo. Então hoje ah, se mostra uma mulher de certa forma loira, sei lá, amanhã vai ser uma morena. E pronto, o seu ideal mudou. Então, Porque não, não se deve basear nisso. Isso aqui é o fracasso. Então, o e aqui está é, um dos problemas aqui do, da minha aula. Que não, é, mas vamos lá. Então, só para falar da felicidade. A, como a felicidade mudou é, com... com Estou falando da mistura. Né? Eu peguei um pedacinho daqui, um pedacinho de lá. Então, Isso aqui já é um pedacinho do de um outro autor que está falando sobre um outro assunto, mas eu achei interessante incluir aqui. Virou um pastiche, mas fazer o quê? Então ele fala da, da felicidade. O, que, que, é o, a felicidade, o que, que era a felicidade na Idade Média? O que é a felicidade para a gente? Se você perguntar para uma pessoa e para outra, o que é a felicidade? Na Idade Média, vamos ver, pegar na própria literatura. Pegar uma pessoa que já não é. já está fugindo ali, quase fugindo. Do ideal medieval, da, da, das ideias medievais, quase fugindo, Dante. Mas ele já tem muito de medieval, sem dúvida nenhuma. Segundo os personagens dele, que ele coloca na obra mais famosa dele, A Divina Comédia, é, pegando um personagem para representar tudo isso aqui, esse autor, que é André Luiz de Cemo, Ele fala: um, um grande representante da literatura medieval, para se dizer o que é a felicidade, é a Picarda Donata personagem do Dante que a gente encontra no, no livro 3 do paraíso a picada picada donata é uma ela é real é uma personagem é história é, histórica real ela era uma moça que queria ser freira ela entrou no convento o, mas o, a família dela não, não era contra que ela fosse religiosa queria que ela se casasse então arrancaram ela do convento contra a vontade dela e casaram ela à força. Ela se casou, teve filhos, teve uma vida normal, sem problema nenhum. Morreu e, segundo Dante, foi para o paraíso. Mas, segundo Dante, por ela ter abandonado a vida religiosa, ela não pôde galgar os mais altos graus no paraíso. Então ela ficou no, no primeiro grau do paraíso. Então é. O Dante encontra ela na, segundo ele, o primeiro grau do paraíso é a Lua. Então ela vai lá e o Dante pergunta para ela: mas você não está, você não fica é, pesarosa por não ter podido ir mais alto no céu? Ela fala, ela ri, fala: onde dove e em paradiso Ou seja, qualquer lugar no céu é paraíso. Não tem, aqui não tem, aqui não tem infelicidade. E ela, e ela complementa falando. É, de Deus. Né? E está em sua vontade a nossa paz. E é, e é, para, o, e é para ele que tu, o qual tudo se move e ele que criou a natureza. Uma coisa mais ou menos assim. Não estou falando literalmente. Então, a vontade, a, a nossa felicidade, segundo a picada de Donata, está em cumprir a vontade de Deus. Essa é a nossa felicidade. Para o homem medieval, essa é a felicidade. Cumprir a vontade de Deus. E para um seguindo o mesmo autor aqui, o é, Luiz André Neponucemo. Um grande representante do mundo moderno, um humanista, é, buscando nas literaturas quem melhor representa a ideia da felicidade para o homem humanista, que é, é, de certa forma, o homem moderno. Então ele pega nas, nas literaturas um personagem, o um personagem que, se, que cabe perfeitamente é Lúcifer do Paraíso Perdido. Então, Lúcifer se coloca lá, ele, o Paraíso Perdido de Milton, ele está ele lá se lamentando do que ele fez, é, de certa forma, não, não realmente, mas arrependido por ter perdido o Paraíso, e fala, mas o que, que eu posso fazer para me mostrar arrependido? Posso é, me curvar e mostrar submissão? Não, jamais. Submissão, não palavra horrível. Então, esse é, o, esse é o homem moderno. É o homem que não aceita a submissão a Deus. E ele busca a felicidade no quê? Na própria vontade. Então, aqui está o ponto. né? Um busca a felicidade na vontade de Deus, outro busca a felicidade no, na própria vontade, segundo o autor lá que está, estuda o humanismo. E é isso que eu queria falar para falar dessa ideia desse, desse autor, o Wagner no caso, que ele queria colocar a obra dele, recuper, é, não por acaso, mas recuperando uma história que ele pudesse incluir as ideias dele. Não é sem querer. Ele não colocou aquelas ideias exaltando o adultério sem querer. Ele fez de propósito e procurou histórias que baseassem a ideia dele. E assim como fez os renascentistas também, procurando o vídeo a metamorfose de vídeo e, e, e estender isso aqui para a nossa literatura de ficção e até todos esses filmes essas coisas de Hollywood aí, que não fazem as coisas, obviamente, sem querer. Não é porque eles ganham um rio de dinheiro hoje, e antigamente eles não ganhavam, que é, ah, eles só estão preocupados com dinheiro. Não, eles estão preocupados também na corrupção. É, e certamente é, é o principal deles. Eles querem corromper, querem destruir a igreja, querem destruir as pessoas, querem destruir a mulher e o, e o casamento. E, e, é, colocando essas ideias de paixão, que é em todo quanto é lugar, você vê isso quase não escapa nada. Se você pegar nos gregos antigos, a história, pega toda a mitologia, toda a mitologia antiga contada pelos gregos, não tem um caso de paixão. Na verdade, tem um lá que é meio. Escapa um pouquinho, mas não tem casos de paixão. Você pode ter tem casos de sujeiras é, e um monte de coisa, mas paixão não. Não tem caso de é, casal apaixonado. Isso é coisa do nosso mundo moderno. E desculpa, é só isso que eu tinha para falar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, auxílio dos cristãos, Nossa Senhora do perpétuo socorro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.